Medir forças nunca é a melhor saída, ainda mais em momentos de crise, onde todos saem perdendo. Por isso, acreditamos que o diálogo, o comprometimento e a união são as melhores alternativas para o sucesso coletivo. Vamos juntos encontrar saídas, caminhar lado a lado por um futuro melhor para todos. Somente unidos podemos vencer essa batalha. Essa é a marca das empresas do Cimex. Nossa luta é pelo emprego, nossa causa é o trabalho. O assunto a partir de agora é Mão Amiga Gourmet. Estamos falando em enogastronomia, solidariedade. Estamos falando dessa gente que constrói Caxias e a Serra Gaúcha e ao mesmo tempo ajuda quem precisa. A Elo D'Arrigo aqui presente patrocinando junto com a Florence, com a UX, com várias empresas, mostrando que a gente tem que trabalhar no dia a dia, mas ao mesmo tempo auxiliar, minimizar o problema da comunidade, que na prática é onde a gente tira o nosso sustento, o nosso lucro de trabalho. E a gente sabe que a Elo D'Arrigo está lá com residencial Weber, comercial, várias atividades. E eu gostaria que tu comentasse um pouquinho de como é que tu vê um evento como esse, linkar a marca Elo D'Arrigo, Negócios Imobiliários, com a realidade do nosso dia a dia, da nossa comunidade. Bom, para Elo D'Arrigo, eu posso falar em nome da Cristina e do Nelson, que é um prazer muito grande fazer parte dessa ação do Jantar Mão Amiga, a ajudar junto com o Frei Jaime essas crianças que tanto precisam da ajuda da comunidade. A Elo, sempre que possível, que convocada, vem, faz o que pode para trabalhar junto com essas ações de ajuda, de apoio. Na prática, o grande tema de casa é a gente se unir, um pouquinho cada um, poder público, iniciativa privada, as entidades. Aqui a gente tem profissionais liberais, industriais, tem de tudo aqui. Com certeza. E esse trabalho que o Frei Jaime e toda a estrutura do Mão Amiga está fazendo demonstra que a solução é essa, a gente se unir para melhorar, né? Ser solidário acima de tudo. Elo D'Arrigo, como é que está esse mercado imobiliário? O que que a gente está colocando no mercado à venda do setor imobiliário? Bom, hoje a Elo D'Arrigo tem como seu carro-chefe o residencial Weber. A Weber que está onde ali? No bairro Sagrada Família, com o Conselheiro Dantas, em frente à igreja de São Ciro. Temos plantão de vendas diariamente, inclusive aos sábados e domingos. E está ficando muito bonito, a obra entrega agora, final do ano, final de dezembro. Eu estive falando com a Cristina lá na bancada empresarial agora esses dias. Ela me falou da tecnologia agregada ao produto, o residencial Weber ali, a parte comercial, realmente tem o que tem de melhor da construção, está sendo aplicado ali. O que tem de melhor. Agora, nos próximos dias, a gente já vai contar com um apartamento decorado, então o pessoal já vai poder ver como é que vai ficar o seu apartamento, já vai poder sentir como é que vai ficar a sua casa. Então, residencial Weber, sua casa quase pronta. Então nós estamos falando numa unidade, vamos dar uma metragem de quanto privativo? 80 metros quadrados. E compõe o quê? Suíte? Uma suíte, sala de estar, jantar, mais um dormitório, banheiro social, cozinha, lavanderia, sacada com churrasqueira. Uma vaga de garagem. Duas vagas de garagem, sacada com a sua churrasqueira. Então é bem legal, bem bonito. Posição solar. Todas as unidades muito bem privilegiadas pela posição solar. Na prática, pega as duas ruas? Pega as duas ruas, Conselheiro Dantas e Graciema Fórmula. A localização ali é maravilhosa, perto da universidade, supermercados, hospitais ali pertinho, tu tem quase toda a área de saúde, a igreja ali, todo mundo. Mais 10 lojas térreas, 5 para cada rua, bem legal. O que a gente está fazendo aqui é falando de um setor imobiliário, mas falando da integração com a comunidade, que é o grande trabalho. Quando a gente vê a Elo D'Arrigo, o Nelson D'Arrigo, a turma toda, a Cristina, a gente está falando de gente realmente de qualidade, gente que melhora o dia a dia da nossa comunidade. E a gente vê o Nelson saindo, vai a São Paulo, tem lá indústria, volta, trabalha com vendas e tem no residencial Weber um grande produto. Quero entrar em contato com a Elo D'Arrigo, ligo para onde, falo com quem? 3223-4151 ou pelo e-mail elo@elodarrigo.com.br. Aí, gente bonita, gente competente, gente fazendo o setor imobiliário, mas fazendo uma comunidade solidária
numa maneira maravilhosa que a gente tem o orgulho aqui no Canal 4 de passar para vocês. Com gente de qualidade se faz realmente uma comunidade melhor.